Bolo simples de liquidificador. Não se esqueça de inscrever no canal e dar o seu like. Rendimento: 12 porções. Tempo de preparo: em média 1 hora. Ingredientes: 3 ovos, 2 colheres de sopa de margarina, 2 xícaras de farinha de trigo, 2 xícaras de açúcar, 1 xícara de leite, 1 colher rasa de fermento em pó. Modo de preparo: coloque todos os ingredientes no liquidificador e bata até formar uma mistura homogênea. Unte uma forma de bolo e leve para assar em forno pré-aquecido a 200 graus até dourar. Desenforme e sirva à vontade.